Tá vindo da traseira esse barulho. Mais um pouco. Então, pô, vocês viram aí no começo do vídeo o barulho, né? Tô indo agora lá na casa do meu pai, que tem garagem coberta. Vou colocar o carro na garagem e vou tentar descobrir da onde está vindo esse barulho. Bom, não conhece o material do canal? Não conhece os nossos vídeos? Te convido a ver o nosso conteúdo. Te garanto, se você não se interessar em ver pelo menos 5 dos vídeos que tem aqui no meu canal, você passa batido. Se não, te convido a se inscrever, beleza? Então vamos lá, dá uma olhadinha, confere no canal e dá uma olhadinha no carro agora, né? Bora lá então. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Bom, e só de agachar aqui embaixo do carro, aqui tá o carro, aqui, para quem não está se localizando, é o eixo traseiro, roda esquerda, roda direita e ali as rodas dianteiras. Então vamos lá, só de agachar aqui, primeira coisa que eu fiz, ver se tá escapamento. O escapamento tá firme, tá difícil de gravar porque tá bem apertado aqui. Escapamento tá firme, tudo preso. Então o que eu fiz? Saí batendo. E olha o que eu achei. Você tá gravando? O mesmo barulho. Tá vendo? Eu vi, ó, que ele tá quebrado aqui, ó. Essa travinha aqui. Tá vendo? É uma travinha. E ela tá quebrada. Já veio com enforca-gato aqui, que eu vou... Não sei se eu vou aproveitar ou se eu vou tirar. Acho que eu vou tirar pra tentar deixar mais firme. Mas é isso. Vou dar uma mexida aqui, vou ver essa barra aqui que vai embaixo do eixo. Vou dar uma olhadinha nela. Começar a mexer, já continuo gravando aqui pra vocês. Vamos lá dar uma olhada então. Bora pegar os enforca-gatos, porque eu acho que essa peça não vale a pena comprar uma nova só por isso. Vamos ver. Ó, acabei de tirar o enforca-gato que estava aqui. E... Bom, pra minha não surpresa, olha isso. Tá solto. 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 Então o que eu vou fazer? Acho que ainda dá. Tentar colocar um outro enforca-gato aqui. Aprender. E aqui, ó, se vocês forem ver, tem 2 furinhos que dá pra prender também. E aqui, uma criança estupidamente cabeçuda Pode falar isso em todos os vídeos. me atrapalhando. Aí a cabeça do tamanho do sol. E tem uma... E uma gordinha. Ô gordinha, sai daqui, ó. Não, sua mãe vai me matar. Não fica aqui embaixo do carro, não. Eu já tô todo sujo. E vamos lá, vou colocar os enforca-gato e a gente vai testar, né, Bia? Bom, terminei esse lado aqui. Pra vocês... Gente, desculpa a gravação, que vocês não sabem quanto tá apertado aqui. Não consigo nem me virar. Tô fazendo tudo meio dobrado aqui, mesmo parando aqui numa rampa, que é meio rampado pra traseira. Assim, tá apertado pra caceta, velho. Vocês nem sabem a dificuldade que foi só pra colocar esses dois enforca-gatos pilota régua. Então, resumindo, coloquei um aqui, que é o principal, que eu acho que vai dar mais resultado. E substituí aquele, coloquei essa com maior aperto, com um aperto maior. Agora, ó, eu bato e faz aquela barulheira. Então aqui, ó, é a peça que tá quebrada. Não tá dando suporte. E vamos ver o outro lado que não tá fazendo barulho. Ai. Caceta, velho. Desculpa a qualidade da gravação, gente. Mas tá bem ruim aqui. Enfim, ó, trava tá inteira. Não tem enforca-gato aqui. Mas lá no meio, não sei se vai dar pra ver. Aqui, ó. Aqui já tinha. Talvez eu vou colocar um aqui, ó, porque daqui a pouco esse daqui também vai começar a fazer barulho.
Nossa, Wilson, mas você tá enchendo o carro de enforca-gato. Que coisa mais nojenta, asquerosa, porca. Dane-se, o carro é meu. Vou pôr mais um aqui porque eu realmente não quero fazer serviço novamente. É bem chato sem elevador. O ideal é você colocar aí no posto de gasolina, você tem amizade com alguém, alguma coisa, jogar em cima do elevador ou no seu mecânico. Você faz esse serviço muito mais fácil. Vou pôr aqui e dar uma voltinha. Fazer o test drive. Vamos ver se vai parar mesmo. Bora lá então, galerinha. Bora. Então tá feito dos dois lados. Já testei. Você já terminou aí, pai? É, mas é um orelhudo. Ainda não, Zé. Já testei os dois lados. Já. Então assim, só uma coisinha antes do test drive. Começou a fazer barulho na traseira parecido com esse daqui. Algumas coisas você deve verificar. Primeiramente, a placa. A placa normalmente quando tá meio solta faz esse tipo de barulho. Então antes de deitar, se sujar que nem eu tô fazendo aqui embaixo do carro, dá uma olhadinha na placa. Outra coisa, normalmente dá barulho, escapamento. Dá uma batidinha aqui na linha de escapamento, às vezes alguma travinha pode ter escapado. No caso do Fluence ele é parafusado, é mais difícil de escapar. Pra quem não conhece, tá acostumado com GM e tal que nem eu, ó, é um calço muito bem feito, parafusado. Isso aqui pra escapar é muito difícil. Bom, mas dá uma batidinha, vê tudo, checa tudo, beleza, não é escapamento. Outra coisa, essa grelha térmica aqui, isolamento térmico, normalmente dá barulho. Também, dá uma batidinha aí no meio, o ideal é subir no elevador, porque ela segue toda a linha do carro normalmente, tá vendo? Tá vendo? E no meu caso, né, no caso de quem tem influência, dá uma olhadinha nessa plaquetinha aqui, que pelo que eu andei perguntando nos grupos, isso é normal desse carro, fazer barulho aqui e colocar fita Heller. Assim, eu não gosto, eu detesto sair colocando fita Heller e enforca-gato no carro, mas eu procurei no site do mecânico.com, do mecânico Renault, não achei o código dessa peça. Pode ter sido burro e não ter procurado direito, sim. Mas enfim, é um paliativo que vai ficar aí pra sempre e eu acho que vai resolver o meu problema de forma bem rápida, bem fácil. E é isso aí, galera. Dá um cheque geral aí. Vamos lá. Agora sim. Bora lá pro teste, andando nas ruas esburacadas com os vidros baixados. E vamos ao teste. Saindo aqui da garagem meio de lado para não raspar. E vamos pegar o mesmo trecho, esse segundo trecho aí que eu mostrou no vídeo de abertura. E mesmo assim raspou. Então vamos lá, ó. Só que da outra vez a gente desceu, subiu, agora a gente vai descer. Vou deixar aqui um pouquinho pra fora pra ver se dá pra ouvir alguma coisa. Vamos lá. Todas as janelas abertas e nada, ó. Deve estar um barulho de vento lascado. Mais nada, ó. Não tô ouvindo nada. E é isso, ó. Problema resolvido. Agora eu vou pegar aqui a avenida que é tapetão, então nem adianta gravar. Mas problema resolvido com alguns enforca-gato. Não do jeito que eu gosto, mas pelo menos resolvido. E só para fechar, então assim, conclusão. Problema resolvido. Infelizmente não da forma que eu gosto, como eu já falei no decorrer do vídeo, mas com a fita com o famoso enforca-gato deu certo. E lembre-se, barulho na traseira do carro, parecido com isso que vocês ouviram no começo do vídeo. Primeiramente, placa. Pô, não é a placa tá firme. Então dá uma olhadinha no escapamento, na linha de escapamento, isso para qualquer carro. Dá uma olhadinha no isolamento térmico, com a plaquinha prata lá. Depois você dá uma olhadinha no caso do Fluence na plaquetinha, ou então, como já aconteceu comigo, pode ser disco de pastilha de freio meia solta. Então, como que você descobre se é pastilha de freio meia solta? Isso aconteceu na verdade comigo com o Vectra. Dá umas bicudinhas no pneu do carro. Se esse barulho, se você for de um lado, por exemplo, para quem tem freio a disco na traseira, claro, né? Deu um chutes no pneu, fez esse barulho, com certeza, muito provavelmente vai ser as pastilhas, como já aconteceu comigo, tá? Então deu um chutezinho dos dois lados, não fez barulho nenhum,
Então descarta, o conjunto de freio está ok. Beleza? Sem ruído. Tranquilo? Então, lembre-se de olhar nosso material. Se você gostar do nosso material, se inscreve. Ativa o sininho para acompanhar as notificações. Toda sexta-feira, vídeo às 18 horas, sempre. Beleza? Valeu, galerinha. Um abraço e até mais.